Nicole, na última quinta-feira foi encontrado o corpo da adolescente Ana Carolina do Rosário, de 15 anos. Ele foi encontrado enterrado nos fundos de uma casa, dentro de uma cisterna, lá no bairro Jardim Paquetá, em Planaltina de Goiás. Acontece que o assassino, o mestre de obras de 66 anos, foi preso e na delegacia ele confessou o crime e deu detalhes do que aconteceu, Nicole. E aí a polícia conseguiu levantar mais algumas informações, o que deixa essa história ainda mais trágica, viu? Se é que é possível uma tragédia ainda maior do que aconteceu com essa menina. Mas de acordo com o que foi apurado pela Polícia Civil, Nicole, esse idoso aí de 65 anos, o Antônio Carlos da Rocha, ele informou que conheceu essa menina numa parada de ônibus. Acontece que essa menina, ela não tinha, segundo que foi apurado, ela não tinha um bom relacionamento com a mãe e foi morar com o pai. E aí ela começou a usar drogas e começou a fazer algumas coisas de errado ali e conheceu esse idoso porque ela pediu para ele, sem nada, conheceu na rua e já pediu para guardar alguns objetos na casa dele, objetos ali de origem duvidosa. Ele deixou, só que com uma condição: em troca, ela deveria manter relação sexual com ele. E assim eles começaram essa relação. Acontece que a ex-companheira deste homem aí, desse assassino, ficou sabendo dessa situação e teria conversado com ele, pedido para que ele a mandasse embora, que ele mandasse a adolescente embora. Só que durante essa conversa com a menor, ela disse que não sairia e, na versão dele, do assassino, né, essa garota teria ameaçado ele de morte. E aí, aproveitando ali o momento que ela teria feito o uso de drogas, ele desferiu vários golpes de faca. E aí, Nicole, os detalhes é que chama a atenção da frieza deste assassino, viu? Apesar de não ter passagens pela polícia, ele foi extremamente frio, ele desferiu vários golpes no pescoço, no tórax, inclusive chegou a cortar os seios dessa menina, cortou fora ali os seios dessa adolescente, depois jogou no buraco ali na cisterna que fica nos fundos da casa, foi dormir e no outro dia é que ele foi na loja de materiais de construção, como se nada tivesse acontecido, na maior tranquilidade, comprou o material e concretou ali a cisterna. E logo em seguida, 10 dias depois, a família começou a fazer buscas, né? Os amigos fizeram campanha em redes sociais na tentativa de localizar a Ana Carolina. Ninguém tinha informação dela, até que a polícia recebeu uma informação de que ela poderia estar enterrada nos fundos ali dessa casa. E aí essa informação acabou se confirmando no trabalho da Polícia Militar. O assassino está preso, vai responder por homicídio qualificado e, infelizmente, uma história trágica que terminou ainda pior, né? Um adolescente que viveu poucos anos, apenas 15 anos, mas que teve que enfrentar tanta situação difícil, né? E enfrentar aí, infelizmente, foi dividir espaço com um assassino, né?